Olha só, tô apaixonada com meus girassóis, olha. Esse aqui, ó, segundo, saiu um pouquinho maior. Falei com vocês, né, que a gente nem consegue se copiar. Olha só, apaixonada mesmo. Tô achando que tá linda demais da conta. Eu espero que vocês façam, vendam e ponham muito din-din no bolso. Ou então faça só para ficar feliz mesmo, que esse tal de artesanato é bom demais da conta. Se vocês gostaram desse vídeo, curte, compartilhe. Até o próximo vídeo. Saúde e paz!